com você, fazer um refrescamento da memória. Vai em casa, mano. Depois aí, como é que você vai conseguir abrir? Abre. Abre, cinquentinha, entendeu, né? Abre, cinquentinha, ó. Diz, é, essa merda. Ó, abre também, dá esse tempo aí. Tá. Abre, cinquentinha, ó. Merda. Moleque, a maior com mais calma vai vacinar.